Olá, família, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Ilza do Mini Grupo 1A. Estou com muita saudade de vocês, mas logo, se Deus quiser, nós vamos estar juntos aí no Seis Jardim Itaguaçu, tá bom? Hoje a minha proposta de atividade é a musicalização. Iremos cantar a música do Tomatinho Vermelho que a gente sempre cantava no Seis Jardim Itaguaçu, tá bom? Ela tem como um objetivo trabalhar a oralidade, ampliar o repertório musical, despertar na criança o gosto pela música e trabalhar expressão corporal, movimentos. Vamos cantar, crianças? Tomatinho vermelho pela estrada rolou, rolou. Veio um caminhão grande e o tomatinho esmagou. Pobre do tomatinho, coitado do tomatinho. Ketchup virou, ketchup virou, ketchup virou. Virou ketchup o tomatinho. Mais uma vez, crianças. Tomatinho vermelho, pela estrada rolou, rolou. Veio um caminhão grande e o tomatinho esmagou. Pobre do tomatinho. Ketchup virou, ketchup virou, ketchup virou. Espero que vocês tenham gostado. Me manda o retorno no Google Sala de Aula. Faça aí, cante com a mamãe, com o papai. Que tal, mamãe e papai, fazer o molho de tomate? Mostrando para a criança passo a passo qual o alimento usado, o legume, é a verdura que usa para fazer o molho de tomate. Esse é o ketchup, mas esse é o molho de tomate. Então, faz passo a passo com a criança, tá bom? Beijos! Até o próximo vídeo. Tchau!